Sejam bem-vindas ao Jogando com Alan. Hoje vamos ir para o Circo Mundial. Já comprei as entradas. Até já!
aquí. Ay, no te quiero decir. Claro. Está acá de frente. Exactamente. Vaya cabeza, hermosa. Es mi palerma. ¡Au! Simpática Auroli, no habla. Elegantísima Sara y Ryan. De España, Ricardo y Anthony. De Patricio, payaso. Peço um pau para a sua aposta. Os melhores do espetáculo, isto vosso amigo, Carlos Carvalho. Adeus.